Bem, você está assistindo a série de dicas de regência coral, partindo da experiência do Coral por Amor. E no vídeo de hoje nós vamos conversar um pouco sobre ensaio virtual. Já que estamos em um momento de pandemia e muitos de nós necessitam manter as suas atividades culturais de uma forma diferente, uma vez que os encontros presenciais estão delicados e por uma série de razões, todos nós já temos um conhecimento. Acho que já estamos até um pouco cansados de conversar sobre isso, né? Mas tudo bem. Então nós vamos falar um pouco sobre ensaio virtual, que é uma alternativa para que nós mantenhamos as atividades do coral em dia, senão com a mesma intensidade, mas de uma forma bastante boa, ok? Então, os ensaios virtuais, eles tentam fazer uma substituição dos ensaios presenciais de uma maneira. Existem duas formas, vamos colocar assim. Existe uma maneira ao vivo, nós podemos estar distantes fisicamente, mas estarmos ao vivo, e podemos estar diante de um material já gravado, de um material que é disponibilizado para os ensaios. Isto nos ambientes virtuais chamamos de aula, ou chamamos de material, ou de conteúdo síncrono e assíncrono. Então, nós vamos chamar de conteúdo síncrono, por exemplo, quando nós temos a oportunidade de um ensaio virtual ao vivo. Nós estamos com uma câmera ligada neste momento, vocês estão vendo aí. E do outro lado, os alunos, os coristas, os cantores também estão com seus equipamentos conectados da mesma maneira, estamos compartilhando, estamos conversando, estamos ensaiando ao vivo, estamos produzindo música simultaneamente. Então, este é o conteúdo síncrono. E existe o conteúdo assíncrono, por exemplo, isso a gente até já utilizou bastante, muitos coros usam muito também, que é a produção de material em áudio, também em vídeo, além da partitura, além da letra da música. Então são arquivos de mídia, como áudios e vídeos, com um conteúdo suficiente para que os coristas e os coralistas comecem a fazer os seus ensaios de forma particular. Então, se eu tenho um vídeo contendo a linha melódica da música que eu estou ensaiando, eu consigo já dar um início, eu consigo já ir aprendendo a música. E se eu tiver alguma dificuldade com leitura musical, com partitura, esses áudios e esses vídeos são muito funcionais e eles nos auxiliam bastante. Então, este seria o conteúdo assíncrono, que é muito comum nos ensinos à distância de hoje, nos quais você tem acesso ao material que você dele se utiliza em outros momentos, que não durante um encontro ao vivo. Você pode lidar com eles no horário em que você tiver maior disponibilidade. Ok? Então, basicamente, nós temos esses dois grandes grupos de conteúdo para os ensaios virtuais. Antes de falarmos de ferramentas, de programas, de informática, ok? Então, nós temos o conteúdo síncrono, nós temos os ensaios não presenciais, mas ao vivo. Na experiência que nós temos aqui no Coral por Amor, através da Escola de Canto Coral Panteão de Minas, com as aulas da tal Assunção, principalmente porque é uma das maneiras que a gente consegue ter para manter o coral vivo e bastante aquecido. Então, as aulas com a tal Assunção, que é a nossa professora de canto lírico, a nossa preparadora vocal, as aulas transcorrem em ambiente virtual. No Coral por Amor, nós já utilizamos algumas plataformas de ambiente virtual, como, por exemplo, o programa Zoom, já utilizamos o Google Meet, já utilizamos também o YouTube de forma presencial, como uma live. Já fizemos uma experiência com o Facebook uma vez.
Todas elas são válidas, elas vão ter características específicas, características próprias. Talvez algumas sejam mais acessíveis para determinados grupos em função da tecnologia que aquele grupo está mais habituado a utilizar. E a tecnologia vai variar um pouco e os resultados também, e é difícil a gente classificar qual seria a melhor plataforma, porque continuamente essas tecnologias vão sofrendo atualizações. Então, já utilizamos programas que eram considerados mais capacitados e programas mais bem pontuados, e que neste momento já foram, a sua tecnologia já foi suplantada por outra de softwares e de aplicativos mais simples. E existem alguns que são consagrados e que são fáceis de lidar e que facilitam bastante esse tipo de trabalho. Atualmente, tanto o Zoom quanto o Google Meet, o Meeting, são úteis, embora até hoje eles ainda apresentem um pequeno atraso na transmissão de áudio, o que pode dificultar a compreensão se estivermos em um número maior de pessoas participando simultaneamente. Isso pode dificultar um pouco para que nós tenhamos o som bastante sincronizado. Então, se formos cantar em grupo, formos fazer um ensaio em grupo, talvez fique mais interessante que nós mantenhamos o som, o áudio do professor e retiremos os áudios dos demais alunos, e aí cada um em sua casa vai ter acesso ao áudio do professor e pode cantar junto, para que nós não tenhamos esses efeitos de soma das linhas melódicas em tempos diferentes, o que pode prejudicar bastante o ensaio, ok? Então, esta é uma plataforma, estas são plataformas simples de a gente utilizar. E nós vamos falar um pouquinho do material assíncrono, do conteúdo assíncrono, que a gente utiliza muito, além dos ensaios ao vivo, dos ensaios síncronos, dos encontros de conteúdo síncrono, a gente ainda tem essa oportunidade de utilizar bastante esse material do conteúdo assíncrono. Então, em relação ao conteúdo assíncrono, que são os vídeos e os áudios, esses são recursos muito úteis para que nós mantenhamos os ensaios virtuais em dia. A ideia é que a gente consiga produzir para uma determinada peça material suficiente para que os coralistas comecem a ensaiar e aí sim depois, uma vez que eles já estejam bastante afiados, a gente passa ao passo seguinte, que é análise da interpretação e a confecção das dinâmicas, e aí sim nós vamos dando a tônica, o regente vai dar a tônica que sente em relação à composição, que vai ser mais adequada para o objetivo daquele repertório. Então, o conteúdo assíncrono, o vídeo e o áudio é fundamental. Os áudios podem ser interessantes sem o vídeo no momento em que nós estamos em alguma atividade que não nos demande tanta atenção. Então, nós podemos manter a repetição dos áudios para que nós vamos ficando gradativamente confortáveis com aquela melodia e com o fraseado melódico, já eventualmente com as dinâmicas e com a interpretação. E a gente pode ir repetindo e pode ir ouvindo esse material enquanto estivermos em outras atividades que não vão nos requerer tanta atenção. Os vídeos são interessantes quando a gente pode parar para prestar bastante atenção e aí a gente tem vídeos diferentes. A gente vai ter recurso, possibilidade de recurso de vídeo, em que a gente assiste o professor está cantando junto com a gente, então a gente está prestando atenção no gestual do professor, no gestual de face, na maneira de articular as palavras, na impostação, na projeção vocal e em várias das características que o professor solicita que a gente desempenhe enquanto está cantando. Ao lado disso, a gente pode ter vídeos com a própria partitura, então a gente tem vídeos com a partitura somente com a linha melódica daquele naipe,
E a gente pode ter vídeos com a grade completa, com a partitura completa, para que a gente vá se familiarizando visualmente com as demais linhas melódicas. Então a gente está cantando a parte que a gente precisa cantar dentro do coro. E ao mesmo tempo, visualmente, através da partitura completa, a gente vai acompanhando e tendo uma ideia visual, material, do momento em que ocorrem os diálogos, no momento em que o contraponto se expressa através da entrada de um determinado naipe, da resposta a uma pergunta musical que um naipe formulou, ou através da formação de uma harmonia, através da resolução de um fraseado ou de um período musical. Então existem várias situações nas quais a partitura no vídeo vai ser bastante útil para nós. Então, esses são recursos fáceis de utilizar e que a gente pode disponibilizar para os ensaios virtuais, de forma que o coro se mantenha afiadinho, além de afinadinho, para que a gente possa construir com mais facilidade uma peça. Na experiência do Coral por Amor, a gente já utilizou esses tipos de recursos há muitos anos. Acho que desde sempre, acho que desde o começo do coral, provavelmente, desde o começo do coral, a gente já iniciava algumas gravações para facilitar o trabalho dos coralistas, o aprendizado, o ensaio, para facilitar que os cantores decorassem as músicas, né? E ao mesmo tempo, a gente vai lembrando devagarinho as coisas, né? Parte desse material assíncrono, que pode ser muito interessante, também é o material gravado dos demais naipes. Então eu vou dar um exemplo. Na maioria das vezes eu vou cantar uma linha melódica dos baixos no coro. E se eu tiver disponível também a linha melódica dos tenores, das contraltos, das sopranos, eventualmente mezzo-sopranos, das demais linhas melódicas do coro, eu vou produzindo, eu vou cantando junto com aquela linha melódica a minha parte, produzindo duetos, por exemplo, para que eu vá ficando cada vez mais familiarizado e facilite muito o trabalho do regente, porque no momento em que houver a união das vozes, aí sim, num encontro presencial, para que a gente tenha a composição da interpretação mesmo, que a gente precisa dar para aquela peça. Então, para que naquele momento a gente facilite o trabalho do regente. Quanto mais firmes nós estivermos na nossa linha melódica, mais fácil é o trabalho do regente. Então, se nós nos utilizarmos de outros fraseados melódicos, dos demais naipes, nós vamos nos acostumando e facilita porque nós não vamos nos perder com facilidade nas linhas melódicas mais comuns. Vou dar um exemplo porque isso acontece com facilidade na maioria dos coros. É comum que muitas músicas apresentem, na hora da divisão do naipe, dos naipes, a sua linha melódica principal, ela vai ficar com um determinado naipe. Na maioria das vezes ocorre mais com as sopranos, ou às vezes com os tenores, quando é uma voz mais grave, masculina. E então, aquele naipe vai aprender com mais facilidade a sua linha melódica, porque trata-se da linha principal daquela música. E aí aumenta o trabalho dos demais naipes para que eles decorem no começo, depois aprendam, e que eles se sintam confortáveis nas suas linhas melódicas para produzir a harmonia do coro. Então, para facilitar esse trabalho, por exemplo, vamos imaginar que as sopranos façam a linha melódica principal de uma determinada peça e as contraltos vão ter o trabalho de aprender uma voz diferente. Então, para dificultar que elas caiam na linha melódica principal ou para evitar que elas acabem se perdendo o seu foco e se deslocando para a linha melódica das sopranos, então, se elas puderem cantar a sua linha melódica junto com as sopranos, mas também junto com os demais naipes, elas vão se habituando a cantar com linhas melódicas diferentes e fortalecendo a memória do seu fraseado melódico e facilitando bastante o trabalho, dificultando que elas se percam. Obviamente, nós estamos falando de coros amadores, como é o nosso,
Isso demanda um trabalho, um esforço que é muito recompensador quando nós percebemos a firmeza do grupo e aí sim o trabalho vai aparecendo e a interpretação vai ficando muito bonita. Então, deu para entender? Então nós falamos um pouquinho sobre os ambientes virtuais, muito assim, sinteticamente. É claro que vocês vão encontrar na internet diversas possibilidades, diversos aplicativos e softwares diferentes, e faz parte do trabalho do Coro de testar e verificar qual plataforma vai se adequar com mais facilidade e atender aí as necessidades dos recursos que aquele Coro precisa, tá bem? Então fica essa dica. Se vocês tiverem alguma dúvida e alguma sugestão, por favor, compartilhem para que nós possamos, além de dar mais sugestões para vocês, que nós possamos também apreender essas sugestões que vierem de vocês e fazer uma sintonia fina e melhorar o nosso trabalho também, tá bom? Então fiquem agora com mais uma apresentação do coral e que vocês curtam bastante e vão se acostumando e vão cantando bastante. Cantar em coro é uma dádiva, é uma oportunidade, é uma tarefa, é uma benção. Cantar em coro é para todos. Então, Pátria Minas! Thank you.
Muito bem. Ótimo, ficou ótimo. Já estou gostando de ouvir, porque já está chegando aqui para nós. Tá bom? Um beijo, pessoal. Vamos lá, capricha, manda os vídeos, a gente está aguardando. Beijão aí.